A 17ª edição da Reunião Técnica Estadual sobre Plantas Bioativas foi realizada durante a semana em Ijuí, no Noroeste Gaúcho. Nos 3 dias do evento, mais de 500 pessoas passaram pelo campus da Unijuí, onde foram realizadas palestras, apresentação de trabalhos e oficinas. O que, que nós pensamos e vamos concluindo desse evento, que é a contribuição para o Estado, para o país, para o mundo como um todo? A possibilidade que nós temos no sul do Brasil ou no país como um todo de produzir muitas outras culturas e plantas que ainda nós não temos numa cadeia de produção e industrialização ainda formada. Então essa possibilidade que nós temos e que lá na ponta vai estar um agricultor produzindo, né, que no meio dessa cadeia vai estar um investidor fazendo investimento em transformação desse produto saído da agricultura, transformado em N possibilidades para tratamento da saúde humana, para tratamento da saúde animal, vegetal. Então eu vejo como resultado desse encontro uma produção enorme e que com certeza nós veremos daqui a 5, 10 anos outros exemplos, como aconteceu há pouco aqui com a EcoBio, que produz mais de 60 produtos hoje, transforma mais de 60 produtos hoje e produz muito dentro de uma propriedade que no princípio era 12 hectares, né? E hoje já é um conglomerado de empresas. Então é essa a minha satisfação de participação e de também de ajudar a organizar esse evento. Pela primeira vez, a reunião técnica estadual de plantas bioativas foi feita na nossa região, primeira vez aqui em Juí. Um evento que foi muito positivo, né, que a gente conseguiu agregar novas parcerias, consolidar ainda mais parcerias existentes, principalmente entre a Unijuí e a Emater, um trabalho que foi direcionado para extensionistas de todo o estado, envolveram aqui na universidade os cursos de medicina veterinária, agronomia, farmácia, biomedicina, medicina, todas as áreas da saúde. Então, para nós foi um prazer muito grande ter esse evento conosco e a gente avalia de uma forma muito positiva, porque depois dessa reunião, desse encontro, novos trabalhos virão e a gente dará sequência nessas parcerias para, quem sabe, futuramente novos eventos também possam ser realizados aqui na região.